Amigos da Rocar, lembra que eu apresentei a vocês um novo lançamento para as motos custom, que é o Scorpion 2-Way. Na mesma peça você consegue um ronco esportivo e silencioso de uma maneira super fácil e simples de trocar. Hoje eu estou apresentando a vocês para essa Harley. Realmente uma peça bem bacana. O mais importante para a gente escutar é o ronco, né? Vamos lá, eu vou ligar, lembrando que ela está no ronco silencioso, tá bom? Então vamos escutar. Fica realmente bem silencioso, do mesmo jeito que é o modelo original. Agora com a chavinha a gente coloca a copla aqui no lugar de cá. Abriu a borboleta, está esportivo. Olha a diferença de ronco. Vou voltar para o original, para o silencioso, para vocês perceberem mais uma vez a diferença. Já dá para perceber bem, né? Então é isso, gente. Esse é o Scorpion 2-Way para moto custom, tem para diversas outras motos já no mercado. Acesse o nosso site para você conferir todos os vídeos e também para quais motos que ele já tem disponível. Obrigado.